Meu querido irmão, minha querida irmã, hoje nós vamos falar sobre um dos símbolos mais belos, mais profundos e mais sagrados que Deus colocou diante dos olhos da humanidade: o arco-íris. Mas não apenas como um fenômeno da natureza. Hoje, quero que você enxergue o arco-íris como a assinatura de Deus lá no céu, o lembrete da sua promessa eterna. E também quero mostrar como esse símbolo divino tem sido distorcido e sequestrado aqui nos nossos dias. Lá em Gênesis capítulo 6, a Bíblia nos mostra que a terra estava corrompida diante de Deus. A maldade havia se espalhado de tal forma que todo o pensamento do coração humano era continuamente mau. Foi então que Deus decidiu trazer o dilúvio, um juízo sobre toda a terra. Mas havia um homem, Noé, que andava com Deus, e Deus o chamou para construir uma arca. E após 40 dias e 40 noites de chuva, e depois de a terra ter sido completamente coberta pelas águas, algo extraordinário aconteceu. Em Gênesis capítulo 9, versículos 12 a 15, Deus diz: "Este é o sinal da aliança que faço entre mim e vós, e entre todo ser vivente que está convosco, por gerações perpétuas. O meu arco tenho posto nas nuvens. Este será por sinal de aliança entre mim e a terra. E acontecerá que, quando eu trouxer nuvens sobre a terra, aparecerá o arco nas nuvens. Então me lembrarei da minha aliança." Perceba, o arco-íris não é apenas uma obra de arte da natureza. É o selo visível de uma aliança eterna entre Deus e toda a sua criação. Uma promessa de que Deus ele nunca mais destruiria a terra com um dilúvio global. E na Bíblia esse arco aparece novamente. Em Ezequiel 1:28, o profeta descreve uma visão da glória de Deus dizendo: "Como o aspecto do arco que aparece na nuvem no dia de chuva, assim era o aspecto do resplendor ao redor. Esta era a aparência da semelhança da glória do Senhor." E em Apocalipse 4:3, João vê o trono de Deus e descreve: "E o que estava assentado era na aparência semelhante à pedra de jaspe e de sardônica, e havia ao redor do trono um arco-íris, semelhante na aparência à esmeralda." Isso significa que o arco-íris não é apenas uma lembrança do passado. Ele é um símbolo que existe diante do próprio trono de Deus. Mas o inimigo, ele sempre tentou deturpar aquilo que Deus criou como santo. O diabo nunca inventa, ele rouba, ele distorce, ele imita. E foi exatamente isso que aconteceu com o arco-íris nos últimos anos. Um movimento que se levanta contra os princípios de Deus, um movimento LGBTQIA+. Tomou para si esse símbolo, alterou seu significado e usa para representar ideias e práticas que vão frontalmente contra a palavra de Deus. Veja a astúcia do inimigo. Aquilo que Deus colocou para nos lembrar de sua misericórdia, hoje é usado para normalizar o pecado. O arco-íris, que era o memorial da aliança entre o Criador e toda a humanidade, hoje é exibido como bandeira de orgulho daquilo que a Bíblia chama de pecado. Esse nojo desse movimento. Mas, querido amado, irmão e irmã, nós não podemos permitir que o diabo roube os símbolos de Deus. O arco-íris continua sendo de Deus, continua sendo o sinal da sua aliança e continua sendo um lembrete de que ele é fiel às suas promessas. O mundo pode tentar redefinir significados, mas a verdade permanece imutável, como está escrito em Isaías 40:8. "A erva seca-se e a flor cai, mas a palavra de nosso Deus subsiste eternamente." Então, quando você ver um arco-íris, lembre-se, não é sobre orgulho humano, é sobre misericórdia divina. Não é sobre celebração do pecado, é sobre celebração da vida e da fidelidade de Deus. E um dia, quando estivermos diante do trono do Senhor, nós veremos esse arco novamente, não pintado pela luz do sol, mas refletido na própria glória de Deus.
e lá não haverá mais distorção, nem engano, apenas verdade eterna. Hoje, Deus está chamando a sua igreja para restaurar o verdadeiro significado dos símbolos que Ele criou. O diabo pode tentar sequestrar, mas nós vamos proclamar a verdade. Se você está ouvindo essa mensagem e sente que sua vida precisa dessa aliança, volte-se para Jesus. Ele é a ponte entre nós e o Pai. Ele é a garantia da nova aliança, selada não com um arco no céu, mas com o seu sangue na cruz.